várias situações. Dormir onde? Dormir onde? Lá na suíte. Mamiri. Lá em cima. Agora teve outro, né? Que acho que foi de 7 às 8. Papai. Assim, né, filha? Nossa, velho. Ah, não dá. Tem que ser que faz... Não. Esse bichinho aqui é do mal. Ele às vezes não vai. Jaque! Agora sim é um lugar. Mãe só fica trazendo coisa. Quem tá aqui, ó? Cadê foi dormir? Eu vou dormir, viu? Nossa. Vou dormir. Olha. Nossa, olha agora. Caramba. Vou jogar palha. Bia, você tá aqui. Pega o meu aí. Bia, como você tá? Deixa eu ver sua mão. Ó, o Henrique, cada um de uma A cor. unha dela tá muito grande. Ah, você pegou o Henrique. Eles sumiram, né? Gostosa. Velho, Josué, vou colocar Para de me filmar! Não! Ai, Deus, também não, Natália. Meu Deus. Hoje é demais. Natan. Hadouken! Ele reparou mais. A maioria dos adultos aqui nem sabe o que é isso, né? Eu não. O que que É é? um ataque de um joguinho de lutinha. É nada, é sujeirinho. Hadouken é sujeira do umbigo? Sujeirinho do seu umbigo. E catota, o que que é? É sujeirinho do Do nariz. E monca? Nariz. É do pé, aquela que tem no meio do dedão. Ai, meu Deus. Jaque! É do Ô, pé. só catota você do pra nariz. conversar sobre isso. Bom, quando que eu não não confia, não. Quem já comeu catota? Levanta o dedo aqui. Eu não sei, eu chutei ele. Mano, e essa fumaça? Ô, cara. Nossa. Eu engasgava, meu. Quem ainda come? Quem para o cara Assim, ó. Pô, faz uma semana que eu não como, viu, O gente? técnico da Alemanha, mano. Técnico da Alemanha. Natália, para. O técnico da Alemanha. Tá filmando? O técnico da... É bom, hein? Nossa, meu. Tira esse flash. Não pula não, relaxa. O técnico da Alemanha comendo catota. Não para muito. Você não viu? Na Agora Copa? nessa Olimpíadas. Não, mostra ele assim, Ele no todo YouTube. cérebro assim. Ele tira. Aí ele fica e fica brincando com o negócio. Aí depois sabe o que ele Aí faz? ele nervoso, em vez de roer a unha, ele come. Verdade, tem Tá no YouTube. Foi agora o técnico técnico da Alemanha. muito nojento. Catota. Comendo. Viram? Aí Aí ele fica assim, acontece lá, faz e outro pra Mas da Alemanha deve ser gostoso, gente. Chucrutes. Nossa. Não, é pé. Vou te matar, Hadouken. Não bota mais nenhuma lenha. Natália. Hadouken. Hadouken! Deixa eu filmar. Não. Peguei! Na sua cama. Eu já, Você na sua e eu eu já não dormi essa noite. Essa eu quero dormir. Oh, meu Deus do céu. O tijolo vai quebrar aqui embaixo. 4h30. Olha esse negócio aqui, ó. Você aperta duas vezes. Porra, tia, falou que você é pesada. Mesmo, né, tia Laís? Por quê? Que é isso? Mas agora? Semana antes de vir pra cá. Por quê? Porque primeiro tinha o Dani, depois tinha o Jô e a Elo, e não sei quem. Na tua casa? Ah, da O mínimo que eu férias. dormi essa semana foi 3h30. Beleza, tá de férias, amor. Tá de férias. Ah, ela também. 4 horas. Sorria! Você viu que você Eu cheguei atrás e... Nossa, meu Deus. Ai, Pega essa palha. acenderam a luz da fogueira. Entendeu? Pula uma vez. Matheus também me dá susto, eu dou um susto. Eu tô passando no corredor à noite. Ele sai do quarto, deu um grito na minha orelha. Hadouken! Eu quase desmaiei, mas eu tomei tamanho Sabe o que eu odiei? levar susto, eu não pensei. Ó, a pior eu peguei ele combinação do assim, mundo. Tia Laide, mas Sério? ó. Dei um murro no braço Nocaute dele, mesmo, cara. mas dei pra a valer. pior combinação. Mas cara, Louca, mãe!
Ô, louco! Ô, louco. Que insana, mãe! A Cleide não sabe quem é essa mãe de menino, não. Ficou marcado. Pra mim, uma semana, pra deixar o Josué. Mas a pior combinação é o tio Wagner com a Vuvuzela, meu. Você ficou sabendo? Ele entrou no quarto de Eles vinil. dormiram um dia 4 da manhã, no outro dia 5, no outro dia 3:30 da manhã. Eu pulei da cama. Aí eu falei pro tava Wagner, dormindo? vai me ligou, tava. Aí o Wagner me ligou, falei, vai pra casa que eles estão sozinhos. Que a É Sueli não 11h30 foi. da manhã, cara. Aí o Wagner chegou em casa, a Heloísa tava acordando e a Ruth beijou elas e tal, falou, ó, agora vai mais pra lá pra Com elas eu não acordar os faço meninos. isso. Não Pegou a faço. vuvuzela, abriu a porta do quarto, tá o Jô desmaiado e o Matheus. Pegou e... Nossa, eu pulei da O Josué parecia um gato, cara. Deu um pulo na cama. Não, e também foi junto com a martelada do vizinho de cima. Que ele tá, Ou seja, tá reformando, O mano. maluco catou uma marreta, sei lá de qual tamanho, pô, no chão com tudo. E ele com a vuvuzela, você acha que eu não ia acordar? Não, de manhã, não, 1h da tarde, porque eles não, 11h30. 11h30, porque eles não, o Wagner falou não, que eles estavam dormindo até 1h30, 15 para as 2. O Wagner falou, hoje não, 11h30 vai levantar. Ah, entendi. Eu pensei que era de madrugada. Mas elas também estão dormindo. Hoje a gente dormiu, ontem a gente dormiu às Quero ver 6. segunda-feira. De madrugada é eles que Também fazem quero isso. ver. Sério, Amanhã gente. eles Quero vão ver. voltando, É, mesmo. Elas levantam às 5, gente. É eles, cara. No gogó. Vai de ônibus? Vai, passa Sabe cedo. que são 3 Vuvuzela! Mano, tem uma música no YouTube, velho. Pelo amor de Deus. E a Vuvuzela, ninguém aguenta. Você viu só que ele passa na minha casa? Toma pulo da cama. É, se fosse comigo, ele me estrangular, viva. O Wagner, ele não sabe, tio. Eu Levanta. Ele parecia um gato, cara. Deu um pulo da cama. Olha, um boi desse, imagina ele brincando de luta comigo. Ele acaba comigo. Mas eu acho que ele emagreceu. Olha isso. Não, mas... Aqui, ó, que pensa que eu sou homem. Ah, Chega assim, aí eu falo, dou uns gritos e ele fala assim, mãe, calma, pai não é assim não, sem você, seu pai é homem, filho, eu sou mulher, sai fora, eu falei pra ele. Eu brinco